nós somos o terceiro estado a ter uma legislação sobre a utilização do hidrogênio verde. E isso vai favorecer, trazendo mão de obra e investimentos bilionários. Olá, seja bem-vindo à Ordem do Dia, o podcast Jogo Rápido da Lesc, que mostra o que os deputados pensam sobre os assuntos do momento em Santa Catarina. Eu sou o João Guedes e estou aqui com a minha colega Ludmila Gadotti para conversar com o deputado Sargento Lima, do PL, autor da nova lei que criou a política estadual do hidrogênio verde. Deputado, agradeço a sua participação e pergunto, como essa medida pode beneficiar Santa Catarina? De inúmeras formas, tá? Ela pode beneficiar o estado de Santa Catarina. Sem a menor sombra de dúvidas, o hidrogênio verde é o combustível do futuro. E o Brasil, ele tem 80% das suas fontes de energias de forma renováveis, ao contrário do que a Europa, que não chega a 27%, fica em torno de 25% das suas energias renováveis. Com o advento da guerra na Ucrânia, houve um desabastecimento de gás na Europa e ela se deu conta de que ela precisa expandir, né, a sua captação de energia de outras formas. Então, está investindo maciçamente na produção do hidrogênio verde, que a partir de 2030, com a mais absoluta certeza, será o próximo petróleo, né? Então, quem tiver essa tecnologia e tiver principalmente leis que facilitem a exploração dele dentro do território nacional, vai ter a vida facilitada no que se diz respeito à arrecadação e energia para ser utilizada no estado de Santa Catarina. Hoje, atualmente, são dois estados que estão faturando isso de forma milionária, investimento de cerca de 300 milhões de reais de empresas alemãs investindo dentro do Brasil, que é a Bahia e o Ceará, né? E Santa Catarina não pode ficar fora desse circuito, né? Então, nós somos o terceiro estado a ter uma legislação sobre a utilização do hidrogênio verde. E isso vai favorecer, trazendo mão de obra e investimentos bilionários. O maior pátio do mundo hoje se encontra na Austrália, são 5 bilhões de euros que estão sendo investidos lá. Então, nós temos a capacidade aqui dentro de Santa Catarina. Que pese que o fato que nós não temos os recursos hídricos para geração de energia, mas nós temos a nossa expertise metal mecânica aqui dentro, que pode ser sim colocar o estado de Santa Catarina para abastecer todo o país do que diz respeito ao maquinário, principalmente, do que envolve a transformação do hidrogênio verde. Deputado, e como que surgiu essa ideia do senhor apresentar essa proposta? Como esse tema surgiu para o senhor? Bom, esse tema ele surgiu a partir de uma procura que houve de uma empresa inglesa, britânica, que veio atrás de um artigo nosso, da nossa autoria, né, para poder ler o porquê do interesse dele do hidrogênio verde. Isso há 3 anos atrás, se não me falta mal na memória, porque fiquei muito chateado do meu projeto ficar parado nas comissões sem uma justificativa, no mínimo, inteligente, se tivesse sendo feita uma pesquisa, enfim, em torno disso, mas absolutamente não. E restou agora aprovado e o governador assinou ele, né? Então, foi assim que teve o início com isso. E nós estamos estudando. Começou de um interesse da compra daquilo que é produzido no estado de Santa Catarina, que é a nossa proteína animal, e a partir de 2030, aqueles que consomem o que é produzido hoje no estado de Santa Catarina irão nos consultar qual é a fonte energética que nós utilizamos no nosso estado. Então, isso aí pode aumentar ainda o valor, inclusive do nosso agro aqui no estado de Santa Catarina. Fala assim, é um estado que produz a partir da utilização de uma energia limpa. É porque existem essas demandas dos mercados internacionais, né? Isso pode, inclusive, favorecer as exportações aqui do estado. Nasceu justamente disso, que eles leram um artigo, né, nosso, lá na Inglaterra, né, de autoria do Sargento Lima, e acabaram buscando aqui dentro. Deputado, e o senhor planeja outras propostas nessa área de desenvolvimento sustentável? Sim, o hidrogênio verde hoje, eu prefiro muito mais manter o foco naquilo que a gente pode fazer e desenvolver agora, né? Embora as pessoas em casa não entendam muito como funciona, o hidrogênio verde é aquele que tem que a energia gerada através de um efeito, de uma reação química que separa as moléculas de oxigênio e de hidrogênio. Uma coisa que parece complicada, mas é relativamente simples, uma vez, né? Porque o H2O, você utiliza água. A única coisa que nós vamos jogar na atmosfera é vapor de água, diferente do que é feito com o carbonífero, do que é feito com o petróleo, com o gás natural, né? E vamos estar nos colocando à frente de um cenário na América Latina. O Chile hoje também já está fazendo investimentos muito elevados em relação a isso, com uma empresa francesa que está investindo muito forte dentro do Chile. E olha o tamanho do Chile comparado aqui com a gente aqui no sul, aqui, né? É um país relativamente pequeno comparado com o Brasil.
mas nós podemos estar aqui na vanguarda dentro do país. Como eu disse, a Bahia e o Ceará já estão faturando muito por ter uma legislação, e agora Santa Catarina é o terceiro estado da federação que possui uma legislação que vai se ampliar, né? E ela se amplia conversando-se com o secretário de Estado da Fazenda, com o desenvolvimento econômico, com o nosso secretário de Indústria e Comércio, com o próprio governador entrando em campo, para a gente poder criar uma habilidade para Santa Catarina de faturar mais com isso. Deputado Sargento Lima, do PL, muito obrigada pela sua participação. Eu que fico muitíssimo agradecido e estou sempre à disposição de vocês, principalmente para falar do hidrogênio verde. Tá bom, muito obrigado, deputado. Esse foi o Ordem do Dia, o podcast de entrevistas da Lesc. Lembrando que esse programa está disponível no Spotify, no YouTube e nas redes sociais do Parlamento Catarinense. Siga nos acompanhando e até a próxima.